Galera, cola aqui comigo. Hoje eu quero mostrar um negócio pra vocês que me deixou um pouco abismado, tá ligado? Pô, é sério, isso aqui que vocês estão vendo, né? Se você prestar bem atenção na tela, você já vai notar ali que é um jogo mobile. Sério, é um jogo mobile que tá sendo desenvolvido aí há algum tempo. Esse trailer em questão é de um ano atrás, no finalzinho de 2022, e eu nem sabia que ele existia, cara. E hoje, dando uma pesquisada em alguns jogos, assim, pouco falados e tal, eu deparei com esse negócio absurdo no qual a gente vai ver, né, o gameplay dele completo juntos. Eu não vi inteiro, tô vendo só esse trechinho aqui pra poder gravar esse pedaço com vocês. Mas basicamente, Hitori no Shita, The Outcast, né, aquele anime que começou com Webtoon e tal, vai ganhar um game. E cara, isso que você tá vendo aqui é mobile. Velho, definitivamente, a questão, né, de um jogo ser pra console, PC ou mobile, tá basicamente não fazendo mais diferença, cara. Daqui a algum tempo a gente vai ter coisas tão incríveis pra dispositivo mobile, né, quanto jogos que nós temos hoje no console. E eu não tô exagerando. Há 10, 15 anos atrás a gente mal conseguia tirar uma foto bem feita no celular. E olha hoje, né? Hoje tem gente jogando Resident... Literalmente hoje tem gente jogando Resident Evil 4 no dispositivo mobile. E não emulando de nenhum lugar. Uma versão nativa do bagulho. Então, cara... Vem comigo, eu sou o Kalil, você está no Gamer Lil Games, espero que você goste do nosso cantinho, do nosso conteúdo. Hoje eu quero fazer um react aqui desse game mobile que tá pra chegar em algum momento, né? Hitori no Shita, The Outcast. Então vamos lá, eu vou colocar aqui o gameplay pra gente ver. Tem dois vídeos pra gente dar uma olhada. E parece ser muito bom, caras. Vamos lá. É um anime que já existe, tá? Vocês podem pesquisar e assistir também. É sobre Kung Fu e tal. Artes marciais, na verdade. Tudo isso que você tá vendo é o jogo mobile. Seia, que dia não vai te que é isso batendo nessa hora? Mano, isso é o jogo, velho. Mano, olha isso, cara. Vocês estão vendo ali a bolinha do lado? É o cara, né, dando tap na tela, tocando na tela e encaminhando com o personagem como se fosse ali o analógico do controle, tá ligado? Mano. Não, cara, olha isso, mano. Detalhe, olha.
Olha as features ali do lado, os botões, os poderes, as ações. Que isso, cara? Olha ali, é Quick Time Events. Pra dar o tap de um lado e do outro lado. Ah lá, ó. Que isso, cara? Que bagulho lindo, mano. Cara, a cinematografia, velho, que absurdo! Aonde? Que isso, cara? Não é possível! Tipo, mobile, tá ligado? Meu, que lindo, velho. Ó, ele meteu um especial ali. Quick time. Caraca, velho. Ó, esse é outro personagem do anime. Velho, que absurdo. E olha aí, galera. Olha isso. Olha isso. Olha isso aqui, velho. É... Peraí. Tudo é feito através de captura de movimento, velho. Olha lá. Olha lá. Olha lá. Que louco, velho. Que louco. Olha lá. Ah, galera, na moral, eu não sei vocês, mas eu preciso jogar isso aqui pra ontem. Que isso, cara? Que absurdo. Mobile. É o que eu falei. É, hoje em dia, não dá mais pra ver um bagulho assim tão doido, tá ligado? E você falar, ah, isso aí não vai rodar no mobile. Não, cara, com certeza vai rodar. Tem Assassin's Creed de mundo aberto sendo projetado pro mobile, né? Olha isso aqui, velho. Deixa eu mostrar pra vocês um outro vídeo que eles fizeram mostrando o PVP do jogo. Sim, galera, o jogo vai ter player versus player online. Você vai poder jogar contra, né, o seu amigo e tal. Ai, caraca. Vamos lá. Vou mostrar pra vocês. Inclusive, esse trailer que eu vou mostrar pra vocês agora do PVP é baseado naquele vídeo, né? É, Be the Water, né? Seja água e tal, do Bruce Lee. E tem o Bruce Lee, tá ligado? Agora, se vai ter o Bruce Lee como um personagem jogável e tal, eu não sei. Mas vamos ver isso juntos. What is the highest technique you want to achieve? There is no technique. What are you thinking when facing your opponent? And there is no opponent. Why is that?
Because I do not exist. Olha aí, ó, Bruce Lee. A good martial artist never becomes tense. Um artista marcial nunca fica tenso, tal. Without dreaming. Kung Fu, the best example would be a glass of water. Every Kung Fu man is trying to do that. To be soft like water and flexible and adapt itself to the opponent. Seja como a água, adapte ao seu oponente. Empty your mind. Be formless, shapeless, like water. When you put water into a cup, it becomes the cup. You put water into a bottle, it becomes the bottle. You put it in a teapot, it becomes the teapot. The water can flow, or it can crash. Be water, my friend. Esse vídeo original do Bruce Lee é maravilhoso. Olha aí, galera, o PVP, mano. Mobile, mano. Olha o cara apertando os botão ali, ó. Caraca, mano. Os golpes são muito bonitos, cara. Meu Deus. Olha isso. E a câmera, ela vai deitando assim, ó. Cinematografia, né, cara? Lindo, lindo, lindo. Ô, louco, soco da polegada. You must liberate your ambition. Not to think, to feel. Ah não, mano, os caras têm que colocar, mano, o Bruce Lee nesse jogo, pelo amor de Deus. Olha lá algumas cenas do game, ó. Caramba, irmão. Caramba, irmão. Meu amigo. Caras, eu achei isso impressionante, absurdo. É, eu dei uma fuçada, dei uma pesquisada, mas não consegui. Cara, quando o negócio é oriental, né? É um pouco difícil achar o site e tal. Dos sites que eu encontrei, diz lá em breve. A real é que no ocidente, né, o game ainda não existe. Mas eu vou acompanhar isso aqui de perto, cara. Qualquer novidade, com certeza eu vou estar trazendo pra vocês. Porque se eu conseguir rodar esse game aqui no meu celular, eu vou estar trazendo pra vocês. Mano, tá muito bonito. Eu tô impressionado em ver isso aqui, cara. A gente vai se falando, pessoal. Beijo no coração, tamo junto. Obrigado pela companhia. Jogão, né?